Oh,
rolou na meia pra Pimba, vai bater, gol! 22 segundo tempo, Pimba! Vai na esquerda, é pro Pimba, hein? E é boa bola, ele vai entrar na área, se limpar, gol, se driblar, gol, driblou, faz, grande, gol! Apareceu o Gabriel, recebeu, disparou, vai em direção à área o Gabriel, a marcação em cima dele, Gabriel limpou para bater, cruzado, gol! Gol Atlético Paranaense! Gabriel, aos 42 minutos do segundo tempo no contra-ataque, o Atlético Paranaense faz 2 a 0 e fica ainda mais perto da vitória do Mineirão. 2 para o Atlético Paranaense, 0 para o Cruzeiro. Ele gingou na frente do Marquinhos Paraná e chutou de perna esquerda, cruzado, para ampliar o placar. Furacão 2 a 0, Lédio, Bob. Era claro que bastava ter paciência porque o Atlético ia conseguir encaixar o contra-ataque.